on fire. Yeah.
fim. Thank you.
lavando. Samuel é profeta agora, porque agora estás crescendo.
de forma sensata. O som é este fato sensato e outros maricas, um som gravata, a mesma cor do meu fato. Olha, eu até fico.
fico contente em que tu fiques bem. Eu só queria que tu viesses com flores do teu jardim. Escolher
população. Obrigado, Dom Emanuel. Obrigado, Tim João. Convocadores num bom tom. Estás a ver?